tudo se esticando. Sinal que estão vindo de longe. Daqui a pouco eles passam para outra pista, porque o caminhão está andando devagar. Daqui a pouco eles passam para outra pista e... E aí vão ficar na outra, porque eu não vou para outra. Porque aqui, ó, é 60. Eles já estão acima do limite, logo ali embaixo tem polícia. Caramba, olha o que o cara faz, doido. Você sabe que tem que entrar e por que que não fica nessa pista, caramba? Ô, Tereza, tira o pé. Puta, eu tava 100 por hora, caramba. Pode parar, nossa, eles estão então quanto? Eles ainda vão para longe.